se ele é grande. Pra casa nova, safado. Contígio. É, pego lá depois. É a única empresa de homem que passa lá. De viagem grande assim. Vire à direita em direção à BR-16 e depois vire à esquerda na BR-030. Você tá conectando de lá? Hã? Ele tá pegando de lá. Não, não, tinha tipo a rotatória.